Cara, tá procurando games e acessórios? Vai na parceira do canal, a GearBest. Links na descrição. Bora lá! E jogos de Nintendo DS, Wii U, PS4 e Xbox One é na Shark Power Games. Lá tem jogos, consoles, acessórios, com frete grátis nas regiões Sul e Sudeste, para compras acima de R$300. Links também na descrição. Galera, sem dúvidas, essa é a série que vocês mais estão curtindo no canal. Já estamos na parte 5 e em cada vídeo o feedback de vocês é insano. Bom, eu sou Eminesti e sejam bem-vindos a mais um vídeo do quadro dos mods mais insanos do Resident Evil 4. Lembrando que os vídeos anteriores eu vou deixar na descrição e vai aparecer aí uma sequência de cards aí em cima para quem quiser acompanhar depois de assistir esse vídeo aqui, beleza? Para quem é novo no canal, não se esqueça de se inscrever aí e também ativar o sininho aí embaixo, porque o YouTube é um poço de bugs, né? E ele não envia o vídeo para todos os inscritos. E ativando o sininho, é certeza que você vai receber, ok? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! E não se esqueçam, né, que inscrito mafioso faz o quê? Hã? Já larga o uco nesse like antes de começar o vídeo, bora! Vamos começar com o mod que muda a câmera para primeira pessoa. É, galera, Resident Evil 7 tá aí com esse estilo de câmera e nada melhor do que voltar no tempo e colocar esse elemento no 4 também. Vocês podem perceber que o mod não tá tão perfeito assim. Vocês veem alguns bugs na tela com os braços do Leon e tals. Mas tem que dar o crédito, né, galera? O que vale é a intenção e a iniciativa, né? Talvez não tenha jeito mesmo de deixar 100%. Além disso, eu achei que o gameplay tá mais dinâmico, digamos assim, mais rápido também, e a mira parece que tá mais precisa. Enfim, eu vou deixar rolar aí um pedaço do gameplay pra vocês. Lembrando que todos os links dos vídeos originais com os mods estão na descrição, tá? Outro mod bem interessante que também tem a ver com a mudança de câmera é esse aqui, que além de mexer na câmera, ele adiciona outros elementos ao gameplay que são bem interessantes. Um dos primeiros vídeos do canal há mais de 3 anos atrás foi um vídeo que eu fiz específico falando do Resident Evil 3.5, que foi uma espécie de beta do Resident Evil 4, mais ou menos isso. E no vídeo eu falei que o Leon poderia estar infectado ou estaria infectado mesmo, e poderia até mesmo aparecer fantasmas no jogo. Aqui nesse mod eles tentaram imitar exatamente isso. A roupa tá bem parecida. No começo eu achei até engraçado porque tem um helicóptero. Nada a ver ali no começo. Ele já apareceu em outros mods aqui no canal. E logo no início você vê que o Leon tá com uma mão na barriga, digamos assim, como se estivesse doente ou propriamente infectado mesmo. E o grande lance tá na câmera. Em alguns momentos a câmera fica normal atrás do personagem, mas em outros momentos a câmera muda, mas como se fosse nos antigos Residentes. No início, quando você encontra o primeiro ganado, a câmera fica fixa, paradona, como em alguns momentos do Resident Evil 2. Isso eu achei foda demais. Outra coisa é com relação aos próprios ganados. Vocês podem perceber que eles não estão tão normais assim, tá com mais cara de zumbis mesmo. O jogo tá mais escuro que o normal também, tá de noite mesmo, que eu acho que deveria ser assim mesmo. Eu sempre falei que se o jogo fosse mais escuro, com certeza iria ser muito mais legal. O mod também apresenta sons diferentes, como em alguns dos antigos jogos da série, como aqueles sons de menu. Também tem itens novos e inimigos em outros locais, como os cachorros, os dogões lá, aparecem logo no início na primeira vila.
Saindo das câmeras e indo agora para as skins, que praticamente todos os vídeos têm, nesse mod aqui eles mudaram o Leon pelo grande Mr. X, um dos Tyrants que eu mais tenho medo. Quando ele aparecia no 2, cara, era um cagaço total. Vocês podem ver que tá bem realista, bem parecido mesmo, e ele substitui o Leon mesmo, só que com alguns bugs com relação aos braços, porque os braços dele são bem maiores do que o do Leon, né? Mas mesmo assim tá bem foda. Outra coisa de diferente nesse mod tá com relação a Ashley. Essa é a parte que você controla ela. Só que aqui você não precisa fugir assim, porque eles adicionaram umas coisinhas nela. E agora ela não tá tão inútil assim, viu? Falando em Tyrant, ainda tem outro mod que adiciona um parecido com os anteriores, que apareceram no Resident Evil 2 e no primeiro também. Esse aqui é um dos mais fodas que eu acho. Eles colocaram aquela investida também do Krauser, como a Ashley tinha no mod anterior, e nessa parte onde você tem que derrotar aquele boss na água, você não precisa necessariamente atirar as lanças. Você pode abrir o inventário e atirar normalmente no bicho. O legal é ver também, né, o Tyrant contra os dois é o Gigantes. Aqui ele tá com mais técnicas fodas, ele fica meio que girando que nem um louco e atingindo quem estiver na frente com as suas garras. Aí é só subir em cima deles e soltar as garradas sem dó. No caso do Leon ele dava facadas, né, mas aqui o Tyrant ele tem suas garras. E olha também a facilidade para derrotar o Salazar. Esse mod é muito apelão, cara. Para fechar os mods de skins, eu queria mostrar para vocês esse mod aqui que não muda muita coisa no gameplay, mas ele adiciona o Máscara, galera. Ficou foda pra caralho. Esse é o... Por fim, galera, nós temos um mod, na verdade, um hack, que te faz ter acesso a alguns lugares que você não poderia acessar normalmente. Como, por exemplo, nessa ponte do começo. Aqui o cara atraiu todos os ganados do cenário e fez com que eles se suicidassem. Ou você pode também sair bugando o cenário todo para matar todo mundo, mas aqui não deu certo para ele também, né? Wait. Agora eu pergunto pra vocês, o que o Leon tá fazendo, hein? E esse, galera, foi os mods mais insanos do Resident Evil 4 Parte 5. Vocês podem comentar aí embaixo mais exemplos de mods para eu mostrar para vocês numa Parte 6, ok? Bom, pessoal, então é isso. Espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já larga aquele like, um comentário e também favorito. E se não tá inscrito no canal, se inscreva aí. E ativem o sininho também, hein? Para receber todas as notificações do canal. Me sigam nas redes sociais, todos os links estão na descrição, tá? Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais. Fui, tchau!